Fui morar sozinho e todo dia na minha casa era ovo. Era ovo cozido, ovo frito, ovo cru, ovo com molho, ovo sem molho. Era ovo com ovo. Cococococó! Estou virando uma galinha. Tinha dia que era arroz com ovo, no outro era ovo com arroz. Na minha cabeça não tava mais nem na minha cabeça, tava na meu Deus. Fui fazer uma caminhada e encontrei com minha tia. Ela me deu um abraço tão forte que eu... Ela, só ovo. Eu disse, a geladeira tá que nem meu avô. Só ovo. Eu disse, não, vou almoçar na casa de mamãe. Não aguento mais ovo. Cheguei, mamãe, vim almoçar. Ela disse, meu filho, já comeu foi tudo. Acabou a bisteca, mas na geladeira tem ovo. আমাকে বিয়ে করবা? হাই হ্যালো কিচ্ছু নাই, ডিরেক্ট বিয়ে করতে কে চায় ভাই? হাই, আমাকে বিয়ে করবা? ও আপনার কথাই আম্মু বলছিল। তোমার কথা তোমার আম্মু বলছে, কিন্তু এইটা বলে নাই যে উনি মানুষের জায়গায়